E aí, mano? Olá, pessoal. Oh.
motorista. Como está? Bom? E aí, motorista, beleza? E aí, meu filho, beleza?
esquece não, final de semana. Obrigado, motorista. Tchau. Tenha uma boa viagem. Valeu, motor. Falou. Como está? Tudo bom? Para você. E aí, e aí, motorista, beleza? Tamo junto, hein?
viagem, tudo aí, a gente se vê. Oi, tudo bem? De onde que eu estou falando? Uma boa viagem. Até então. Valeu, motorista. Valeu, motor. É nóis. Valeu, motor. Deus te abençoe. Até mais, motor. A gente se vê.
foi, tudo bem? Ué, tudo bom? Como vai você, motorista? Tudo bem? Bom trabalho para você. Obrigado, motorista. E ele por isso que aconteceu? Como tá, beleza? Ô, motorista, vem devagar aí, que não tá com o pé no pé não. Vai esquecer esse final de semana, pode esquecer não, hein? Bom trabalho para você. Ó, esquece não, final de semana. Falou. Ó, esquece não, final de semana. Motorista! Vai cair, motorista!
Valeu, motorista. Próximo.